senhores telespectadores, o que eu tenho nas minhas mãos e lhes estou a mostrar é um ex-libris. O ex-libris era um emblema que as pessoas que gostavam muito de livros colavam nos seus próprios livros. Eu tenho aqui um livro precioso, reparem, cá tem este ex-libris. Mas é um ex-libris que é muito importante. E acá, em cima diz ex-libris e depois aqui tem uma frase que é: depois de vós, nós. E em seguida diz Dom Manuel II. Depois de vós, nós é uma frase que usavam os monarcas europeus do tempo do absolutismo, que queria dizer depois de Deus, que manda tudo, o rei, que é o braço de Deus na terra. Mas esta frase foi também adotada pela Casa de Bragança, os duques de Bragança. Porque logo a seguir aos reis, e isso é que era o vós, os reis de Portugal, depois dos reis de Portugal, estavam eles, duques de Bragança, que eram os mais importantes fidalgos portugueses. Eles usam muito essa ideia dos nós, até com trocadilhos. Olhem aqui uma porta da tapada, chama-se Porta dos Nós. E lá estão os nós, mas é esta ideia depois de vós, nós. Aqui tem um sentido completamente diferente. Em vez de esse orgulho, tem um sentido de humildade. E quer dizer, depois de vós, o grande rei Dom Manuel I, o venturoso, o rei no tempo do qual Vasco da Gama chegou à Índia, Cabral descobre o Brasil, Portugal torna-se numa das grandes potências do mundo marítimo de então, o grande rei Dom Manuel. Depois dele, o Dom Manuel II. Ele não sabia nessa altura que é aquele a quem a história chamou o rei venturoso, o Dom Manuel II ia ser o rei desventurado. É uma figura extremamente simpática, quase desconhecida. O meu programa de hoje é uma homenagem a Dom Manuel II. Dom Manuel foi o terceiro filho do rei Dom Carlos e da rainha Dona Amélia. O primeiro, como sabem, é o Dom Luís Filipe. Já quando estivemos nas Caldas mostrei o retrato dele, pintado exatamente na altura em que o assassinaram. A segunda foi uma menina, olha, nasceu aqui em Vila Viçosa, estou-lhes a falar no Palácio de Vila Viçosa. Era uma menina chamada Joana, que nasceu prematura e durou muito poucos dias. E o terceiro é realmente Dom Manuel, que nasce no Palácio de Belém, em Lisboa. Bom, o menino nasce e puseram-lhe este nome. Reparem como o nome é engraçado. É Manuel, Maria, Felipe, Carlos, Amélio, Luís, Miguel, Rafael, Gabriel, Gonzaga, Xavier, Francisco de Assis, Eugênio, de Bragança, Saxe, Coburgo e Orleans. Bom, como vê, este nome enorme quer dizer que tinha o nome dos pais, por isso é que ele é Carlos Amélio, Dom Carlos e Dona Amélia, tem o nome dos avós, tem o nome dos bisavós, e isso dá estes nomes todos. Bom, devo dizer que não são os grandes nomes que fazem os grandes homens. É exatamente o contrário. São os grandes homens que fazem os grandes nomes. A infância de Dom Manuel não tem nada de especial. Aliás, quem quiser conhecer em pormenor a vida de Dom Manuel, dispõe de um livro excelente, o livro do professor Joaquim Veríssimo Serrão, que é uma obra-prima de biografia histórica e que conta com todo o pormenor a vida de Dom Manuel desde
o dia em que nasceu até à data da sua morte. A mocidade dele, aliás, não tem grandes novidades. Estudou, tinha muitos professores em casa, nunca andou numa escola, não é verdade? O professor de História, isto é curioso, o professor de História dele era o professor Oliveira Ramos, era professor no curso superior de Letras. Era um homem que sabia muito, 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 e leu muito, leu tanto, que a certa altura cegou, era completamente cego. Bom, e continuava a dar aulas. Bom, e isto a mim emociona muito, porque ele, para dar aulas, sem já ler, tinha um estudante, o seu melhor aluno, escolheu o seu melhor aluno, ia à casa dele e, na véspera, durante horas, lia-lhe cuidadosamente as crónicas portuguesas, lia-lhe os catálogos dos livros que iam saindo no estrangeiro sobre a história de Portugal, lia-lhe esses livros. Bom, e o professor Oliveira Ramos, apesar de cego, através desse seu bom aluno e grande amigo, mantinha-se completamente ao corrente das novidades da história. Esse bom aluno chamava-se José Saraiva. Era o meu pai. Daí a minha emoção ao falar de Oliveira Ramos, porque foi ele e foram essas sessões de leitura que instilaram na alma do meu pai o gosto pela leitura das crónicas, as fontes da história que todos nós, os filhos dele, herdámos. Imaginam e compreendam a comoção com que lhe estou a falar disto. Oliveira Ramos ensinou a história de Portugal e fez realmente Dom Manuel um homem que punha a sua pátria acima de tudo. Dom Manuel nunca pensou que ia ser rei. Ele esperava ser oficial de marinha. Tinha 18 anos, mas nessa altura dá-se realmente um drama que é o regicídio. A morte do pai e do irmão dele. Bom, as pessoas sabem que foi o regicídio. Isso liga-se ao deflagrar do grande movimento republicano. Porque é que aparece com toda essa força nos últimos anos do século XIX e nos primeiros anos do século XX a ideia republicana? Bom, há muitas interpretações, cada pessoa pensa isso de seu modo. Eu também tenho a minha maneira de pensar. Eu julgo que isso é realmente o resultado social das grandes transformações trazidas a Portugal depois da regeneração. Como sabem, a regeneração é em 1850. Bom, entra uma política de melhoramentos materiais e isso faz com que em Portugal apareçam as primeiras linhas do comboio, as primeiras estradas, os primeiros telégrafos, as máquinas a vapor, as grandes fábricas, essas chaminés de tijolo que eriçam aqueles bairros à volta de Lisboa, são todos dessa altura. Os bancos, os jornais. Bom, é claro, e com tudo isso, uma classe nova. Uma classe que tem os tipógrafos que fazem os jornais, os jornalistas que os escrevem, os operários que trabalham nas fábricas, os professores, os funcionários públicos. É toda uma classe nova, que aspira a uma política nova. Bom, e a nova política a que se aspira tem um nome. Chama-se República. É claro que contra a ideia de República ficavam aquelas classes que, antigas, ficavam os grandes proprietários rurais, ficavam os sacerdotes, ficavam os fidalgos. Bom, mas são dois mundos que se contrapõem. Uma classe média de pequena burguesia que surge em consequência da política da regeneração e as velhas classes dominantes que sentem o seu poder ir derrocando pouco a pouco. Bom, o grande momento de choque entre esses dois mundos é o dia 1 de fevereiro de 1908. O rei Dom Carlos, com a família real, saiu daqui, de
aqui deste palácio em que estou a falar, tomou o comboio, que foi até ao Barreiro. No Barreiro tomava-se um navio que depois desembarcava no Terreiro do Paço. Ele saiu no Terreiro do Paço, meteu-se num landau puxado a cavalos, aberto, ele, a esposa, a Rainha Dona Amélia, e os dois filhos, o Dom Luís Filipe e o Dom Manuel, e percorrem umas dezenas de metros diante das arcadas do Terreiro do Paço, quando, detrás dos arcos, surgem homens armados, muitos, que disparam sobre a família real. Matam o rei, que deve ter tido uma morte fulminante, matam o príncipe real, Dom Luís Filipe, Dom Manuel ainda foi ferido, mas com ligeireza. Bom, e é assim que Dom Manuel, que nunca pensou ser rei, se vê nesse dia 1 de fevereiro de 1908 na situação de rei de Portugal. É um reinado curto, vai durar cerca de 30 meses. Ele é rei desde 1 de fevereiro de 1908 até ao dia 5 de outubro de 1910. Reinado extremamente difícil. Difícil, primeiro, porque realmente trata-se de suceder a um grande homem. O rei Dom Carlos tinha sido um grande estadista. Nunca foi um rei simpático. Não era um rei de quem o povo gostasse. Mas era um rei de grande talento, de grande cultura, um grande diplomata. E um homem poderoso. Era ele que, sobre os seus ombros, aguentava já a velha monarquia. E suceder a um grande homem nunca foi fácil. Nunca foi fácil. Depois havia a política monárquica. Os políticos estavam profundamente divididos. Cada grupo dizia mal do outro e pretendia suceder-lhe. Bom, o Dom Manuel, nestes 2 anos em que reinou, ele teve 6 governos. Porque todos os outros lutavam para derrubar quem estava no poder. Ele começa, primeiro, chama um homem que toda a gente admirava e respeitava, que era o Almeida Ferreira do Amaral, que inaugura a política chamada de acalmação. Porque entendeu-se que aquele crime do Terreiro do Paço, a morte do rei, resultava da exaltação. E, portanto, o que era preciso era acalmar. Bom, mas Ferreira do Amaral não conseguiu acalmar ninguém. Teve um governo que caiu poucos meses depois, ainda tentou um segundo, também caiu logo a seguir. Aí o rei aí chama um segundo primeiro-ministro, que é o Campos Henriques, que é um homem também de grande prestígio, mas também está há poucos meses no poder. Cai o Campos Henriques e pensa-se, não, isto é um general que a tropa respeita, e chama o general Sebastião Teles, mas o Sebastião Teles tem contra si os partidos todos. Então chama outro primeiro-ministro, que é o Venceslau de Lima, esse é presidente da Câmara Municipal do Porto, e aqui dizem, bom, talvez um homem que não seja daqui de Lisboa, um homem lá de cima, mas não, nem o Norte nem o Sul conseguiam governar nada. Venceslau de Lima é rapidamente derrubado. Chamam então o Veiga Beirão. Veiga Beirão é um jurista ilustre, um professor que tem sido ministro várias vezes, mas Veiga Beirão também é derrubado rapidamente. Napão vai depois chamar o Teixeira de Sousa, que é o chefe do Partido Regenerador, e é o Teixeira de Sousa quando deflagra em Lisboa, no dia 3 de outubro, a Revolução Republicana. Devo dizer que em 1910 o número de republicanos representava uma minoria em relação ao número das pessoas que se diziam monárquicas. Quando iam a eleições, os republicanos tinham uma pequena percentagem, poucos por cento de votos. Portanto, eles, democraticamente, medindo os votos, nunca podiam apoderar-se do poder. Por isso mesmo é que eles foram para a solução de uma revolução. Porque as maiorias nunca fazem revoluções. As maiorias instalam-se nas poltronas do poder e dão ordens. Dão ordens à polícia, dão ordens ao exército, dão ordens aos tribunais, governam. Bom, as minorias, essas é que têm que, na sombra, conspirar e arranjar planos para derrubar as maiorias. Bom, é isso que acontece em outubro de 1910. Não é muito numeroso o número de revolucionários, simplesmente não há ninguém que se oponha.
resistência oposta pelo exército, que se dizia monárquico, é praticamente nenhuma. Os republicanos chegam a sentir-se perdidos. O chefe nominal da Revolução, que é o Almirante Cândido dos Reis, atravessa o crânio com um tiro, pensando que tudo estava perdido, mas há um homem, que é um comissário naval, Machado Santos, que na rotunda resolve não se render e ficar ali disposto a vender cara à vida. Bom, a verdade é que ninguém o consegue tirar dali, os marinheiros aderem à Revolução e, a certa altura, os republicanos sentem-se vencedores, quase sem saber porquê, porque os monárquicos rendem-se, hasteiam a bandeira branca e a República é proclamada em Lisboa. Bom, Dom Manuel, que está no seu palácio, ele está nas necessidades, o palácio é bombardeado, ele aguenta isso e à força querem tirar de lá, ele diz que não, diz que é o seu lugar e tem esta frase. Bom, se a Constituição diz que o rei se deve deixar matar, eu vou-me deixar matar. Bom, mas lá o conseguem tirar dali, dizendo que as tropas que estão agora ao palácio fazem falta para ir atacar os republicanos, levam-no um pouco à força para Mafra, de Mafra depois violentam-no, levam-no para Ericeira, onde ele embarca no ilhate real Amélia, que já lá estava à espera dele. Isso tudo isso é estranho. O ilhate Amélia preparou-se para o levar para longe logo no início da Revolução. E ele vai para a Inglaterra, onde passa a maior parte da sua vida. Ele viveu em Portugal menos de 21 anos e viveu no estrangeiro, no seu exílio, quase 23, 22 anos e tal. Portanto, a maior parte passam a Inglaterra. E é exatamente no exílio que Dom Manuel dá a prova da sua nobreza, do seu extremo amor a Portugal. Eu estou-lhes a falar aqui na biblioteca Dom Manuel II. Vamos entrar na biblioteca, mas eu gostaria que, ao entrarem, lessem uma frase que foi ele que disse. A lápide que fica à entrada da sala de leitura tem estas palavras. A meta do nosso esforço é erguer bem alto o nome do nosso país, demonstrar os feitos dos portugueses e servir a nossa pátria, levantar a bandeira dos triunfos dela. Isto são palavras do rei Dom Manuel para justificar o seu enorme e fatigante trabalho enquanto esteve no exílio, para tornar conhecidos os feitos de Portugal. Naturalmente que, depois de proclamada a República, continuou a haver em Portugal monárquicos. Em especial, havia no exército muitos oficiais que eram monárquicos. Bom, e portanto pensavam em fazer outra revolução para implantar de novo a monarquia. E iam a Londres, falavam com Dom Manuel, e Dom Manuel dizia-lhes sempre: Portugal não quer mais revoluções. É preciso é preparar o futuro, trabalhar pelos portugueses. Eu não quero revoluções em Portugal. E Dom Manuel, acima de tudo, recomenda sempre a paz. Dom Manuel chegou ao ponto de, quando o Presidente da República Portuguesa, Dr. Bernardino Machado, vai a Londres mandar o seu mais ilustre representante, o fidalgo que chegava à sua casa, apresentar cumprimentos ao Presidente da República Portuguesa. Porque, dizia ele, hoje Portugal é uma república e quem simboliza Portugal é o Presidente da República. Eu mando cumprimentar o chefe do Estado que existe na nação portuguesa. É claro, os monárquicos achavam tudo isto muito mal, então um rei que não se bate pelo seu lugar. Mas ele dizia: aqui não há lugar para reis. Os portugueses ou querem a monarquia ou querem a república. Portanto, se houver um grande plebiscito, e era isso que ele defendia, em que os portugueses digam: queremos antes a monarquia, eu volto para Portugal.
se não houver isso. Eu com revoluções não quero. É realmente, entretanto, o que o rei faz é trabalhar, trabalhar. Eu estou, reparem, tenho diante de mim 3 enormes volumes. Isto é a obra do rei Dom Manuel durante o seu exílio. Ele resolveu mostrar ao mundo quem eram os portugueses e o que eles tinham feito. E, portanto, publicar aqui uma obra monumental com os livros portugueses. O primeiro volume tem os livros desde 1469 a 1539, o segundo desde 1539 a 1569, o terceiro, que já não pôde ser acabado por ele. E o terceiro já foi feito por uma secretária, a Miss Marjorie Withers, que era uma grande colaboradora e que, baseada no método que ele tinha instituído e nos materiais que ele tinha reunido, faz o terceiro volume. Mas isto é uma obra bilingue, uma coluna em português, uma coluna em inglês, e mostra ao mundo os grandes livros portugueses, que ele ia comprando. Eu tenho aqui na minha frente alguns. Olhem, este por exemplo, isto é nem mais nem menos, é raríssimo, é a compilação das obras de Gil Vicente. Se não fosse esta publicação, nós hoje desconhecíamos quase todo o teatro vicentino. Ele conseguiu exemplar. Tenho aqui, por exemplo, a primeira edição dos Lusíadas. Outra raridade. É claro que ele chegou a adquirir, nos leilões, em todo o mundo, nos livreiros, ele procurava as últimas relíquias desses tesouros que tinham sido ali da língua portuguesa do século XVI. Chegou assim a reunir 414 livros preciosos que hoje estão aqui em Vila Viçosa. Há um aspecto muito importante que é o testamento que ele fez. Ele, em 1915, quando tinha começado a Grande Guerra, e ele não sabia se ia ficar vivo ou morto, a guerra era uma guerra sem quartel, e ele resolveu fazer testamento. Bom, e reparem, isto é em 1915. É 5 anos depois dele ter sido atacado, bombardeado no Palácio das Necessidades, de o quererem matar, dele ser obrigado a fugir de Portugal, um país onde tinham morto o pai dele, tinham morto o irmão. Bom, e ele, neste testamento, diz: todas as minhas coleções constituam um museu para utilidade de Portugal, minha bem amada pátria. Este museu deve ser denominado Museu da Casa de Bragança. Será instalado em Portugal. Ficará sujeito à direção e gerência de um conselho de administração composto, e depois indica as pessoas. Quer dizer, 5 anos depois de ter sido ameaçado de morte pela proclamação da República, ele em Londres faz um testamento legando todos os seus bens à sua querida pátria. Bom, ele morreu subitamente e inesperadamente, quando tinha acabado o segundo volume desta obra monumental, é de 32, ele morreu em 33. É claro, hoje isto é raríssimo, mas a Fundação da Casa de Bragança publicou este catálogo com a biblioteca de Dom Manuel II. É uma homenagem que prestam, e aqui descrevem os livros que ele comprou. Mais do que isso, a Fundação da Casa de Bragança continuou esse projeto do último rei de Portugal de reunir as relíquias, enfim, dos nossos tesouros artísticos do século XVI. E tenho aqui muitos livros. Hoje a biblioteca tinha 414 livros comprados por Dom Manuel e tem hoje 541, porque a Fundação tem continuado a comprar livros. Bom, coisas preciosas eu tenho aqui, olha, por exemplo, isto. Isto é uma coisa maravilhosa. É um documento sobre a eleição como patrício romano de um fidalgo português, e é um manuscrito lindíssimo, lindíssimo. Tem no fim
uma imagem que é a própria cerimónia em que em Roma o fidalgo está a ser investido nessas funções de patrício romano. Bom, este e muitos outros tesouros têm voltado a Portugal em virtude da fundação da Casa de Bragança. O desejo de Dom Manuel foi cumprido e todas as suas coleções estão hoje aqui no Museu da Casa de Bragança em Vila Viçosa. No dia em que saiu de Portugal, na Revolução de 5 de Outubro, Dom Manuel escreveu um último despacho, que eu vou ler. É uma carta que ele dirige ao chefe do governo, Teixeira de Sousa, em que diz o seguinte: forçado pelas circunstâncias, sou obrigado a embarcar no iate Real Amélia. Sou português e sê-lo-ei sempre. Tenho a convicção de ter cumprido o meu dever de rei em todas as circunstâncias e de ter posto o meu coração e a minha vida ao serviço do meu país. Espero que ele, convicto dos meus direitos, o saberá reconhecer. Viva Portugal! Passados todos estes anos, penso que também este desejo está realizado. Todos os portugueses reconhecem que este seu último rei amou acima de tudo a sua pátria. E ele sentiu e viveu que isto de republicanos, monárquicos, são alcunhas que nos põem. O nosso verdadeiro nome é o de portugueses. Como El Rei dizia, viva Portugal!